Alguém sabe por que, que o nariz do palhaço é vermelho, o porquê dos sapatos enormes ou como é que se coloca tantos palhaços dentro de um carro que é tão pequeno. A realidade é que brincadeiras, piadas e sorrisos nutrem a alma como faz a arte. Ser palhaço é um compromisso, algo que não se abandona, está dentro de quem é palhaço e está dentro de quem se diverte com eles, até porque a palhaçada ela não faz mal, não faz mal a ninguém, a não ser a dor de rir demais. A convidada de hoje é palhaça, artista circense na companhia de palhaços clan e graduada em artes cênicas. Taina Máximo, seja muito bem-vinda. Obrigada, <laughs> uh, Taina. Que o palhaço faz a galera rir, dar risada, não é novidade. <laughs> mas quem é que faz o palhaço rir? Olha, outros palhaços. <risos> <risos> Acho que é por isso que a gente gosta tanto de trabalhar junto. Eu particularmente eu gosto muito de trabalhar com os meus colegas, gosto é. de ter essa interação com outras pessoas porque aí um faz o outro rir, um participa junto com o outro, tá ali numa relação que a gente chama de jogo, que é essa relação de estar juntos, de fazer alguma coisa acontecer. Ser palhaça, agora que lentamente né, tem voltado os espetáculos, é diferente de quando não existia nem vacina, nem a possibilidade de eventos presenciais? É bem diferente. Eu acho que a pandemia ela veio para mudar muito o nosso cenário artístico, porque... Acredito que, do começo da pandemia para cá, um medo geral se instaurou e tudo fechou, os teatros fecharam. A gente teve essa... Durante um tempo, a gente teve essa impossibilidade de trabalhar. Eu vejo, por exemplo, na companhia Claucano, que é a companhia que eu trabalho, a gente, no começo da pandemia, a gente entrou num certo estado de negação, de nosso trabalho é presencial, não quero entrar nesse meio virtual. Até que as coisas foram se estendendo foram piorando e a gente percebeu que não, não tem como fugir desse meio virtual porque é, é o que ele faz parte do cotidiano de todo mundo agora. Então esse começo de pandemia ele foi um pouco mais truncado, sim, um pouco mais difícil. E eu acredito que essa volta também está sendo igualmente complicada porque a gente desacostumou a ter esse contato com as outras pessoas. Nesse agora acho que no mês de outubro a gente participou de um evento ali da Feira do Livro. E a gente apresentou presencialmente pela primeira vez depois de quase dois anos. Então foi muito emocionante para a gente e a gente percebeu que também foi emocionante para o público, porque voltar a ter esse contato presencial, para a gente está sendo muito forte, sabe? Porque, como eu te falei, a gente precisa dessa relação com o outro, dessa relação de jogo, entre nós mesmos da companhia, mas principalmente entre a gente com o público. Então, foi muito emocionante assim a nossa primeira apresentação presencial. Deu um quentinho no coração, eu acho. Porque a gente se emocionou muito depois de apresentar, a gente conversou com o público depois da apresentação e também deu para sentir essa energia emocionada de que as coisas estão voltando e eu acho que as coisas estão voltando, mas vão continuar nesse limiar assim, nesse meio-termo de fazer coisas presenciais, mas também fazer coisas online, porque as duas coisas têm pontos muito positivos e alguns pontos negativos. Então acho que vale muito a pena de conseguir conciliar essas duas coisas. Tu acha que essas movimentações agora que vem rolando dos eventos toca em que parte assim das pessoas? Ah, eu acho que muito no lado afetivo. Não sei, particularmente eu acredito que no lado afetivo, de acho que demonstra uma certa superação assim de que a fase ruim Tá acabando, as coisas estão melhorando, as coisas estão voltando. Apesar da gente saber que ainda tem muita coisa para se caminhar para frente, muita coisa para avançar, pelo menos é um, uma pontinha de esperança de que as coisas estão voltando. Sabe, e o palhaço, quando ele chora, ele também está numa intenção de trazer um alívio cômico para emoções densas emocionalmente. Ah, eu acredito que sim, com certeza. Que eu enxergo o palhaço como o que há de mais humano na gente ele transparece toda essa humanidade e faz parte do humano rir como também faz parte do humano chorar então acho que o choro também é uma via de artística uma via de demonstrar emoções sabe então eu acredito que o riso ele também está nesses momentos de tristeza seja ele um riso nervoso seja ele um riso da desgraça seja ele um riso de Tentar colocar para cima em meio a uma situação ruim. Uh, a gente tem um espetáculo na nossa companhia que se chama Escaramuça e ele é um espetáculo que ele vai falar sobre uma guerra, sobre dois palhaços em uma espécie de bunker que estão tentando sobreviver em meio a essa guerra. E é um cenário totalmente trágico, é um cenário tipo apocalíptico. E ainda assim a gente ri porque eles estão lá vivendo aquela situação de uma maneira cômica. E ao final, é um final um pouco triste, não vou dar spoilers, <laughs> mas é um final triste, você fica com aquele misto de eu quero rir disso, mas ao mesmo tempo é uma situação muito triste para eu estar então eu acho que afetar a pessoa dessa maneira também é, é muito produtivo e é um objetivo que quando a gente alcança é muito bom, sabe? Porque ele é real, tipo, as pessoas são assim, as pessoas riem e elas choram, não tem porque a gente negar a tristeza ou negar o choro em prol de só o riso, eu acho que Trabalhar com as duas coisas juntos causa uma contradição muito boa, porque você enfatiza tanto o riso quanto o choro. Então acho que é muito bom assim fazer as duas coisas juntas. Você acredita que existe o atraso, o estar atrasado para algo? Acredito, principalmente hoje. <laughs> Não, brincadeira. Mas eu acredito que existe o atraso, só que eu acho que esse atraso ele é individual. Eu acho que a gente pode se enxergar um atraso como algo da humanidade, algo coletivo, mas o atraso também acho que individual mesmo de cada um. Às vezes a gente não está, acho que, com uma psique assim, muito alinhada de todo mundo. Então acho que às vezes esse atraso pode vir de dentro de cada um. O que, que tu acredita que impulsiona nessas né, movimentações do segmento cultural e artístico? Sabe que eu não sei te explicar, às vezes eu me perdo, me perguntando isso de por que que eu tô aqui, é, não é uma profissão fácil, não é uma profissão muitas vezes reconhecida. É muito difícil você trabalhar com arte, e mesmo assim eu quero trabalhar com arte, eu quero viver pela arte, eu quero fazer disso a minha única profissão, eu quero realmente viver a arte. E às vezes eu me pego pensando por que que eu quero tanto assim? E eu acho que você fazer uma coisa mesmo sem ter certeza, você se arriscar é porque você gosta muito mesmo, é porque você realmente quer aquilo, mesmo que aquilo não tenha uma explicação lógica. E eu não sei te dar uma explicação lógica do porquê eu quero viver a arte, mas estar em contato com outras pessoas, uh, fazer coisas pelas outras pessoas ou junto com as outras pessoas, eu acho que é o que me motiva mais nesse meio. Poder expressar o que a gente quer, poder não só ensinar, mas também entreter, poder fazer esse momento de diversão ou de choro <laughs> com as outras pessoas, da, expressar através da arte e sentir que ela atingiu alguém, eu, me causa uma sensação inexplicável, que é a sensação que eu quero ter para minha vida, sabe? Tu percebe se ainda tem alguma fragilidade assim dentro do segmento de tipo é isso que não tá deixando o movimento fluir. Uma fragilidade no meio, eu acho que ainda esse preconceito com o meio artístico, de achar que, um, que a arte não é importante, que a arte não é relevante, que... Eu acho que a profissão artista ela é uma profissão importante como qualquer outra, sabe? Porque ela toca nas pessoas, ela entrete as pessoas. Então, eu acho que esse preconceito com o meio artístico, essa falta de reconhecimento é o que nos atinge muito, tanto fi financeiramente quanto pessoalmente mesmo. É muito chato você ter que se explicar e se reafirmar enquanto artista, tipo, não, esse não é o meu passatempo, não, esse não é o meu hobby, essa é a minha profissão, eu trabalho com isso. E ter essa falta de reconhecimento das pessoas, eu acho que é o que mais impacta o nosso trabalho, de nós não, não valorizar o nosso trabalho enquanto um trabalho. Ah, Elsa Soares, que é incrível, ela tem uma música que se chama Palhaçada, que ela é assim: Na tua lista de golpista tem um boba mais. Da chanchada deu em nada, eu até gostei. E a fantasia foi aquela que esperei. Cara de palhaço, pinta de palhaço, roupa de palhaço. Numa analogia de ser feita de palhaço, o que, que tu considera que coloca as pessoas do segmento cultural e artístico nessa posição? Num primeiro momento, eu penso que aonde a frase ser, ser feito de palhaço ela está inserida. De qual é o contexto da frase, qual é o Real o significado que quiseram dar é um significado pejorativo, ou é um significado valorativo. Porque, num primeiro momento, quando alguém fala que foi feita de palhaço, f... ela está achando que eu sou palhaça, me soa como algo pejorativo, porque está colocando aquilo como algo ruim mesmo. De tipo, ser feito de palhaço é algo ruim, porque fui enganado, ou porque está mexendo bobo, está mexendo algo nesse sentido, sabe. E acaba meio que desvalorizando a nossa profissão, colocando a nossa profissão como algo ruim. Uh, e ao mesmo tempo a gente procura converter essa expressão, tipo, sou feita de palhaço. Nossa, olha que legal, sou feita de palhaço. <laughs> Fui feita de palhaço, porque ser boba é legal, porque uh, ser palhaço é legal. Então acho que constantemente a gente tenta mudar essa frase para algo valorativo e não pejorativo. É o que eu busco, pelo menos. <laughs> ser feito de palhaça, é ser feito de algo bom, não é ser feito de algo ruim. Ser valente, né? Ter coragem. O que, que é para ti? Para mim, eu acho que é se arriscar. Eu acho que a coragem para mim tá muito nesse sentido de você não ter certeza de nada, mas você se arrisca porque você acredita naquilo. Taina? Tá como é que cabem tantos palhaços num carro tão <risos> pequeno? De <laughs> dizer que a gente nunca teve um Fusca, mas a gente já teve um Clio. Uma das integrantes da nossa companhia, ela tinha um Clio. E eu não sei, gente, não sei como cabem tantos palhaços. É até feio falar isso aqui pra vocês, porque, né, contra todas as normas de segurança, todas as normas de trânsito. <laughs> mas já aconteceu, assim, de ter muitos palhaços dentro desse Clio, junto com o cenário, junto com o figurino. E era gente sentando em cima de notebook, cenário aqui nas costas, e gente sentada. E cadê o cinto? Não é legal, não faço esse caso, não repitam, mas não sei como, mas cabe. A gente sempre dá um jeito de caber. <laughs> Por último, mas não menos importante, os sapatos enormes do palhaço são para poder ir mais longe? Para poder ir mais longe e também para cuidar da unha encravada, porque ela encrava e incha e o pé precisa estar um pouco maior para não incomodar, né? Uhum. Mas brincadeira, essa parte eu acho que é uma analogia muito bonita, assim, saber que tem gente que acha que o sapato é para caminhar mais longe. Eu acho que... Gostei dessa frase, acho que eu vou começar a aderir no meu <risos> repertório. <risos> uh, e o nariz vermelho do palhaço? Por que, que ele é vermelho? Quer saber o contexto histórico mesmo? Pode, Pode ser? ser. <laughs> uh, existe uma história nesse meio artístico. Não se sabe ao certo se essa é a origem do palhaço, como a gente enxerga ele hoje. Mas durante a construção do circo tradicional, quando o circo surgiu. Uh, ele estava muito vinculado às artes equestres de com, com pessoas e cavalos e tudo mais. Eles estavam muito voltados a fazer acrobacias, a fazer apresentações artísticas utilizando o cavalo. E, e tinha uma pessoa, agora eu não vou me lembrar o nome, mas esse cara ele subia nesse cavalo e ele fazia altas coisas nesse cavalo. Ele pulava, ele virava, ele ficava de ponta cabeça em cima do cavalo. E teve uma vez que ele caiu. Desse cavalo, ele caiu e bateu o nariz no chão e o nariz sangrou e ficou vermelho. E as pessoas riram muito, elas deram muita risada dessa desgraça que aconteceu com ele. Então, o chefe do circo acabou pedindo para que todos os, todas as apresentações ele fizesse alguma coisa que caísse ou que fizesse algo que ninguém estava esperando. Então, ele acabou sendo conhecido como esse palhaço desse circo. E por esse primeiro momento dele ele estar com o nariz manchado de vermelho, Acabou que se oficializou que o nariz vermelho é para representar este palhaço, é essa máscara cômica. Não sei se essa realmente é a origem, eu, particularmente, acho que é uma grande lenda que, <laughs> enfim, foi se estendendo ao longo dos anos, mas não sei, às vezes é legal você ter essas histórias para contar ou acreditar nessas histórias que vai de ti acreditar se é verdade ou não, se o tempo tornou ela real ou não. Então. Eu, essa é a história que eu conheço da origem do nariz vermelho, mas devem ter outras, devem ter outras explicações, e aí vai de cada um acreditar no que quiser. Tainá, uh, como é que a pessoa chega a se tornar um palhaço e venha a ser um? Uh, acredito que tenha diversos caminhos. A gente fala que tem pessoas que elas nascem com essa comicidade já, que desde sempre foi uma pessoa muito brincalhona, que sempre fez as pessoas rirem. E que, com as técnicas certas, com o estudo certo, ela facilmente já consegue se tornar um palhaço, porque ela já tem essa facilidade em encontrar momentos para fazer a pessoa rir. Mas também tem toda, todas as escolas de formação de palhaço mesmo. Aqui na universidade, a gente tem uma disciplina de técnicas circenses, que vai falar um pouco sobre a palhaçaria. A gente tem uma DCG ali na Universidade Federal de Santa Maria, que é uma DCG de clown, de palhaço. Uh, e também tem as diversas linhas também da palhaçaria tem uh, os palhaços de hospital que também tem várias oficinas e vários cursos para ser palhaço de hospital aqui em Santa Maria tem um movimento muito forte de palhaços de hospital uh, também temos a linha da palhaçaria de rua que também eu acho que isso é muito da prática eu acredito que a palhaçaria de rua não que as outras não necessitem de prática mas é porque a, por experiência própria a rua ela é outro ambiente assim é, é outra energia que você tem que ter na rua porque muita coisa acontece na rua. Não é como um teatro onde tudo está fechado e você está ali, de certa forma, protegido. Não, as coisas podem dar errado dentro do teatro também, mas é que na rua você está mais vulnerável. Então, a rua, eu acredito que é uma linha da palhaçaria que precisa de um treinamento mais constante para você estar tá mais preparado mesmo para estar tá nesse tipo de ambiente. Então, eu acho que as principais coisas para ser palhaço é muito da prática. E do ensaio das técnicas, porque eu não acredito que palhaço seja só fazer uma piada, seja só tentar fazer outro rir a qualquer custo. Não, existem técnicas para isso, existem treinamentos para isso. Então, para ser palhaço, na minha opinião, eu acredito que seja isso, seja através das técnicas e da prática. Nesses eventos públicos, né, apresentações em espaços públicos, como isso fortalece a, a comunidade artística e as pessoas que estão ali prestigiando? Eu acho que esses eventos públicos é um grande espaço para a gente estar tá inserido para conseguir ser mais visto, porque é diferente você convidar as pessoas para algo que é do teu nicho, de estar tá ali, tipo, ah, vou fazer um espetáculo e eu convido. Geralmente, a gente convida as pessoas que a gente tem contato. Já num espaço público, num evento público, vão pessoas que você não conhecia antes. Então, automaticamente, a tua visibilidade, ela aumenta para um ramo para pessoas que você que não te conheciam antes. Isso é muito bom. Então acho que eventos uh, públicos, eventos artísticos que não são só que você está organizando, participar de eventos que outras pessoas estão organizando, faz com que outras pessoas também conheçam teu trabalho e que teu trabalho cresça cada vez mais. Então eu acredito muito na importância de ter eventos diversos assim. Todo palhaço por dentro tem uma pessoa uh, trágica Ai, ah, tem. Eu acho que a gente rir do trágico faz parte do nosso cotidiano, assim. Eu acho que a tragédia tá ali, ó, lado a lado com a comédia. Não, eu não acredito que tenha como separar as duas coisas. Se tu fosse fazer uma peça de palhaço que é contando a tua história, como é que ela seria? Nossa, nunca parei para pensar em fazer uma, um espetáculo da minha vida. Mas não sei. Eu sou do interior de São Paulo, acho que dá para notar um pouco do meu sotaque. <laughs> um, e eu vim para cá para fazer o curso de artes cênicas. E eu já trabalhei em várias coisas, eu trabalhei como garçonete, como babá. Um, tenho uma família grande, então eu tive uma infância que eu brincava muito com os meus primos, com o meu irmão. Então, acho que eu focaria mais nessa relação, assim, dessas brincadeiras de família. Eu acho que é uma coisa que me toca muito, principalmente agora, estando muito longe de casa e há tempo demais, eu diria. <laughs> eu acho que eu focaria um pouco mais na minha história com a minha família, porque eu acho que... Não sei, acho que daria vários momentos cômicos, assim. Minha família também é uma família meio desbocada, meio agitada demais. Então, <laughs> eu acho que se fosse para eu contar um espetáculo, um pedaço da minha vida, eu acho que eu escolheria um pedaço mais afetivo da minha família mesmo que eu acho que teriam bons momentos e boas histórias para contar. O palhaço ele é só para criança a companhia? Não, com certeza é. não. A gente na companhia a gente tem os espetáculos infantis, mas a gente também tem espetáculos adultos. Uh, esse espetáculo que eu comentei sobre a, a tragédia que a gente tem um espetáculo que fala sobre um cenário apocalíptico ele é um espetáculo adulto. Ele tem Algumas cenas que têm umas piadas um pouco mais maliciosas. Eu acho que a gente também tinha um outro espetáculo que agora a gente já tirou do nosso repertório, mas que a gente circulou com ele durante dois ou três anos, que era o espetáculo chamado Entre Três. Que esse realmente era um espetáculo muito malicioso. A gente usava a da comicidade muito voltada para essa malícia mais adulta. Então, a gente falava, não, esse espetáculo... É, dá para ser para um adolescente porque adolescente enfim tá, vive a malícia né então a gente acabava apresentando para adolescentes também mas a gente fez esse espetáculo pensando mais no adulto e até mesmo os nossos espetáculos infantis a gente procura fazer um espetáculo que seja infantil que seja com uma temática infantil com uma linguagem infantil do qual a gente não vai falar as mesmas coisas que a gente fala para um público adulto mas que o público adulto também seja contemplado, que o público adulto também goste de assistir aquele espetáculo, que é o que a gente pensa assim, tipo, ah, vou levar meu filho para o teatro para assistir a, a peça. Só que daí a gente vai conversar só com as crianças e vai ignorar a presença dos adultos? Não, não, não é esse o tipo de trabalho que a gente faz. A gente quer contemplar todas as pessoas que estão nos assistindo. Então, mesmo que o nosso foco seja falar com a criança. Falar com o adulto tá ali, tá junto, tem que estar junto pra gente. Então, a gente acaba mesclando essa linguagem, a gente acaba ou deixando em um momento específico, ou não caindo tanto pro estereótipo do infantil, já pra fugir sim. disso. Então, sim, palhaço é produto adulto também, com certeza. Porque no, normalmente tem isso, né, de pensar que... Sim, que é palhaço mais pra só pra criança. Mas achei legal isso do um, um ciclo tipo o tô... apresentando <laughs> palhaço mais para adultos Sim. Que... eu eu nunca fui para Nossa a gente se diverte é. muito a gente tem algumas inspirações assim de palhaços adultos tem um palhaço argentino que ele é, é um ele é um palhaço de rua e ele é um palhaço que ele faz espetáculos muito adultos assim então Sim. a gente também tem uma grande inspiração nele porque ele fala muito palavrão ele sacaneia mesmo sacaneia na maldade os adultos então é, tipo e é aquilo que eu falei, o trágico e o como estão alinhados, estão juntos, não tem como separar o trágico do cômico Pelo menos eu Sim. enxergo assim. Sim. Então é muito legal ver, tipo, esse tipo de palhaço trabalhando com essa malícia, com essa maldade pois com é. o um adulto. E a gente se diverte, a gente não tá nem aí, sabe? Sim. Eu acho que é bem legal, assim, trabalhar o palhaço focado por um público adulto. É, é outra dinâmica, assim, com certeza, é outra dinâmica do que eu trabalhar com um público infantil. Mas é igualmente bom. Tainá, eu agradeço de coração pela partilha, por ter participado da ProvocarTe hoje. Ah, eu que agradeço o convite, me senti muito feliz, muito grata por estar aqui. Também participando do programa de vocês, mas também falando as minhas opiniões sobre o âmbito artístico, também falando sobre o meu trabalho. Acho que foi uma experiência muito legal, muito acolhedora. Agradeço muito a toda a equipe. E o episódio de hoje fica por aqui. Viver é perceber que a vida, ao nos expressarmos, ela se torna essencialmente o que ela é. E é preciso que algumas necessidades sejam atendidas, como a se de relacionar, de perceber e de compartilhar. Que o nariz vermelho do palhaço também seja para ressaltar a expressão da boca e dos olhos. Nos vemos no próximo episódio. Até mais.